A Polícia Militar realizou duas apreensões de droga nesse fim de semana em governador Veladares. A primeira foi no bairro Santa Efigênia, onde um homem foi preso com pés de maconha e bucha da mesma droga. Já a outra apreensão foi no bairro Santa Helena, onde quatro pessoas foram detidas. Além de entorpecentes, a polícia prendeu mais de 5 mil reais em dinheiro com os suspeitos. A reportagem está aqui, pode balançar. A denúncia que um homem caminhava armado pelos becos no Morro do Querosene, região do bairro Santa Efigênia, em Governador Valadares, levou os militares à prisão do suspeito e à apreensão de drogas. Ele foi abordado na porta de casa e, dentro do imóvel, foram apreendidos vasos com pés de maconha, 25 buchas do mesmo entorpecente, 18 pedras de craque, uma balança de precisão. Quatro papelotes de cocaína e uma quantia de R$ reais em dinheiro. Recebemos as denúncias, dia 190, que o indivíduo havia efetuado vários disparos de arma de fogo no local. É, montamos em uma operação e conseguimos abordar o autor dos disparos. Durante as buscas na residência do mesmo, foi encontrado aí maconha, droga, é, dinheiro, telefone celular, vários, vários objetos ilícitos apreendido e o indivíduo encaminhado para a Esses testemunhos testemunhas afirmaram que ocorreu sim os disparos, porém a gente não conseguiu localizar a arma de fogo do indivíduo utilizou. Já o autor já é conhecido no meio policial pelo tráfico e isso seria uma guerra, né, com, a, com, a, com os rivais aí para para tomar a boca aí de, de venda de drogas. A PM descobriu que trata-se de uma disputa por território, o que deixou a população assustada em meio aos disparos de arma de fogo. A polícia foi informada que havia uma segunda pessoa e que ele teria fugido levando uma pistola. Horas depois, no bairro Santa Helena, uma outra apreensão de drogas onde quatro pessoas foram presas.